Boa noite. Eu me chamo Ranulfo, eu sou advogado. Eu estou isolado há mais ou menos uma semana e meia, duas semanas, por sintomas de Covid-19. Eu agradeço quem me inseriu na comissão de saúde da OAB. Infelizmente, nesse momento, não tenho como ajudar em alguma coisa. Porém, eu acredito no que é um tipo de comissão que hoje em dia pode fazer um trabalho muito diferencial. Eu vi alguns colegas comentando sobre medicamentos, enfim. Eu vou falar um pouco da minha experiência, do que eu tenho passado. Há mais ou menos 30 dias atrás, um pouco mais de 30 dias para ser sincero, talvez 2 meses, 1 mês e meio, não tenho muita certeza, no mês de março, para ser mais preciso, eu advogo para um hotel, né? Represento um hotel e algumas empresas relacionadas a esse hotel. Quando a gente começou a perceber, vou falar de forma agora como advogado, nós começamos a perceber que o mês de janeiro e fevereiro, quando começou a pandemia, não se tinha um esvaziamento da demanda ativa do hotel e nós tínhamos mais ou menos uns 40, 50 funcionários diretos e mais uns tantos indiretos. Nós tivemos no início desse ano, na época do carnaval, como é que fala? Um grande evento, né? E não se falava nada disso. Quando se acabou o carnaval, iniciou março, quando se explodiu a pandemia, nós percebemos que a primeira coisa que aconteceu na rede hoteleira foi um esvaziamento, porque muitas empresas, nessa época, para quem não sabe, estava tendo a greve do Detran, e estava tendo algumas empresas que estavam se instalando em Belém e não pagaram pouco, comprando galpões, porque elas iam fazer aquele serviço de revisão dos carros para novos documentos. Isso é um serviço terceirizado. E aí muitas empresas nesse momento, nisso, não entraram em Belém. E nós estamos acompanhando isso. Pessoas que ingeriram capital milionário. E aí o que aconteceu? A primeira coisa que se queria era que se acabasse a greve, se geraria novos empregos, diretos empregos, mais ou menos 1.500 empregos direto. E nós estávamos participando disso. A pandemia chegou e a primeira coisa que percebemos é que muitas dessas empresas que ocupam a rede hoteleira porque treinam seus funcionários em Belém, ou um grupo de supermercado como o Mateus, que tinha profissionais que treinam gerentes que passam por aqui, então fica ali 10, ou seja, às vezes são aqueles clientes fixos. A primeira coisa que eles fez é, opa, peraí, o que é melhor? O meu funcionário, então vamos tirar ele dessa cidade e colocar na cidade de origem. E aí os hotéis começaram a se vaziar. Nós recebemos na rede, pelo menos nessa rede hoteleira, grandes hotéis como Hilton, Hilton que agora é outro nome, da Orsan, né? Sagres, começaram a fechar as portas, começaram a trabalhar com capacidade de 50% já no mês de fevereiro e março. Ou seja, nosso hotel tem uma capacidade, nós no carnaval agora fizemos um evento, durante uma semana o hotel ficou com 600 hóspedes, nós vimos nossa capacidade reduzir para o mínimo que já conseguimos mostrar, que foi 11 a 12 hóspedes. Ou seja, uma capacidade além. Isso gerou, de primeiro momento, para nós, o que nós vamos fazer com nossos funcionários? Vamos pegar aquelas pessoas que são prestadoras de serviço, vamos ter que, infelizmente, não temos como pagá-las, né? Porque, primeiro, a conta da CELPA chega, conta de água, e só para você ter uma ideia, a média, né, do nosso hotel, girem de 30 a 40 mil reais na energia. Ou seja, nós não sabíamos se a gente ia conseguir honrar. Começamos a fazer duplicatas. A primeira coisa que a gente pensou, então, vamos diminuir um pouco os funcionários, trabalhando com uma capacidade reduzida. Só que aí teve uma grande ideia. Um doutor Sampaio, que é um advogado em Belém, também empresário, também trabalha conosco, ele teve uma grande sacada. Ele pensou futuramente, em fevereiro e março, que se a pandemia chegasse, com as notícias que nós estávamos tendo da Europa e de empresários europeus que trabalham conosco, é que a linha de frente, que era as profissionais de saúde, poderia começar a precisar de uma demanda.
Ou seja, iam precisar começar a ficar isolados. Então, a gente pensou o seguinte: vamos fazer um projeto, vamos anexar na Casa Civil. Essa foi a ideia da Federação dos Hotéis e foi a nossa também, particularmente. Vamos fazer um programa e dizer assim: olha, nós estamos aqui. Se o governo precisar de colocar os seus profissionais de forma isolada, nós estamos aqui. Nós vamos fazer um contrato. Isso aconteceu. Fizemos isso e tentamos muitas vezes ir na Casa Civil, fomos na Casa Civil. E vocês sabem que essa notícia veio muito tarde e o governo não deu ouvidos para isso. Depois desse momento, eu, junto com alguns outros colegas profissionais, para salvarguardar os interesses lá do nosso cliente e diretamente os nossos empregos, fizemos também um outro projeto pela vida com profissionais da saúde. Nós pegamos um dos nossos hotéis, fizemos ali uma triagem, ali uma divisão do que era quarto para uma pessoa ou para duas pessoas no máximo. Fizemos ali um preço totalmente reduzido. E eu fui com outro advogado, eu acho que eu fui em 60 hospitais. Desculpa, tô suando. Em 60 hospitais, eu fui em várias clínicas, fui na Unimed, inclusive o Porto Dias foi o pioneiro em Belém a pegar os seus profissionais de saúde e dizer: não, vocês estão na linha de frente, começou a ter sintomas. Então eles alugavam o local durante uma semana ou 14 dias e isolavam o seu profissional ali para ele não ter contato com a sua casa. Porque nós temos um grande problema, que atrás de todo profissional existe uma esposa ou um filho pequeno, ou pessoas acima de 60 anos, idosos. E no Pará nós temos uma incidência muito grande de pessoas com câncer de estômago, pessoas com problemas renais, né? Então não atingiu essa demanda secundária, que é a que a gente viu que aconteceu de fato. Então eu fui levando esse projeto. Ele foi muito bem aceito por alguns, e logo em seguida que o projeto começou a ficar meio que conhecido em todos os diretores dos hospitais, eles olhavam e diziam assim: nossa, isso é bacana, porque o governo pensou nisso. E aí o governo foi e fez criou um edital, que eu acho que foi um edital de 2 dias para fazer uma inscrição, que eu nem sei quem foi que ganhou essa licitação, para poder abrigar profissionais que estão com sintomas de Covid, que eu nem sei se funciona de fato, como é que foi isso, né? Você sabe, agora o governo está sendo investigado por supostas irregularidades na compra de equipamentos. Em decorrência dessa visita, nós fomos. Eu fui muito bem equipado, com máscara, álcool em gel, né? Nós não entrávamos em certa, só falávamos com a diretora. Tivemos até uma reunião com alguns diretores da Santa Casa de Misericórdia. Fomos muito bem recebidos, eu e um outro colega, nosso projeto. E infelizmente eu acabei contraindo os sintomas da Covid-19. E nesse ponto eu quero falar que não é um sintoma fácil de lidar. Hoje eu estou conseguindo falar com vocês porque eu estou conseguindo respirar, porque eu não era assintomático. Essa é a grande preocupação. Porque o que falta nas pessoas é uma consciência coletiva, né? Como se fala aquela palavra que é do movimento mais típico feminista, que é a sororidade. Ou seja, falta eu pensar nisso. Falta eu pensar, ter um pensamento coletivo a nível de saúde. Como é que eu posso falar? Falta essa educação básica, né? Sobre o pensar saúde, sobre o pensar de forma coletiva, onde a minha participação influencia direto e pode gerar uma gama de situações prejudiciais a mim, aos meus e aos outros dos seus, né? Ou seja, essa é uma teia de problemas. Nós não temos isso no estado do Pará, esse pensamento coletivo, essa educação, né? Porque nós não somos ensinados a isso. Nós nunca presenciamos esse tipo de vírus, esse tipo de pandemia, principalmente as pessoas, porque nós vemos uma situação onde nós somos nascidos na década de 70 e 80, 90. Então, o que nós não tivemos é, digamos, aquela grande crise da década de 70 contra a AIDS, década de 80 contra o sarampo, essa erradicação da varíola. Então, nós passamos, ou seja, essa falta de treinamento faz com que hoje essas pessoas
saia na rua sem máscara, sem proteção, e são essas pessoas que contaminam as outras. Pois bem, então eu era um assintomático. Na minha casa, eu tenho uma esposa, dois filhos pequenos, um filho que fez agora, dia 11 de maio, 4 anos, que eu nem pude estar presente, e eu tenho uma filha de 1 ano e meio. Eu tenho minha sogra que mora na minha casa, e eu tenho também meus pais de 70 anos que são idosos, que eu sempre tenho contato, né? Porque meu pai, enfim, é aquela coisa que eu entendeu? Sempre visamos nossos pais, enfim, isso é um costume normal. Então eu era assintomático. Por ser assintomático, eu achava que estava tudo bem, então eu ia trabalhar, convivia com outras pessoas, meios de proteção. E o que acontece? Um certo dia eu fui visitar uma pessoa com minha esposa para fazer negócios, etc., acompanhar minha esposa. E no almoço com essa pessoa percebi que eu não sentia gosto de nada. E eu achei um pouco estranho, eu achava que a comida estava sem sal. Quando eu desci, eu entrei no carro, eu por uma curiosidade, já sabia que alguns desses sintomas eram olfato, paladar, eu borrifei no carro uma essência muito forte que dilui em 20 litros e eu não senti nada. E eu falei para minha esposa, a gente correu para emergência e lá fiz uma tomografia e lá deu uma mancha no meu pulmão, uma pequena lesão acinzentada, mais ou menos 5%. E imediatamente eu comecei a fazer a colorquina e a azitromicina porque eu comprei. Os outros remédios eu tive um pouco de dificuldade para arrumar, mas arrumei aos trancos e barrancos, né? Ivermectina foi difícil, vitamina C não tinha, eu tinha que mandar manipular, só tinha para dar 4 dias e não podia demorar no processo. Tem um problema com a colorquina. E lendo alguns estudos e vendo os relatos de outras pessoas, eu sou hipertenso. Então, a partir do momento que eu comecei a fazer a administração da colorquina, eu quase infartei. Eu quase infartei. Eu que não tinha sintoma, comecei a ter sintoma. Eu comecei a tomar numa terça-feira, acho que foi dia 5 de 4 de maio, não lembro aí, passada. Então, eu comecei a fazer a administração da colorquina, azitromicina, um zinco, 5 de 66 mg. E um polivitamínico normal tem apenas 2 mg de zinco, e uma quantidade absurda de metal na boca. Eu comecei a passar mal. A minha nuca começou a pesar, eu comecei a sentir muitas fortes dores no meu corpo e uma febre que eu não conseguia saber se eu estava na terra ou estava no céu. E aí eu fui levado, então isso me levou a falei, bom. Algo não está dando certo. Eu já estou acabando, indo para o quarto, quinto dia, isso aqui não está passando. Eu fui para emergência. Chegando na emergência, relatei esses problemas. Fiz uma nova tomografia, fiz um novo raio-x. Passaram o remédio para dor e febre e voltei para casa. O que aconteceu? Eu comecei a não me sentir bem. Eu via que eu estou começando a piorar ainda mais os sintomas. E aí o que aconteceu? Um dia eu tive falta de ar. Tendo essa falta de ar, eu tive que voltar mais uma vez na emergência. E eu não aguentei, eu tive que ficar no oxigênio. Fiquei no oxigênio, fiz uma nova tomografia, estava mais ou menos, voltei para casa. E aí me faltou ar mais uma vez. Tem mais ou menos uns 2 dias. Faltou ar mais uma vez, voltei à emergência. Voltando à emergência, oxigênio, tomografia, exame de sangue. E eu já tinha tomado azitromicina, colorquina, estava tomando só AS e alguns remédios. E eu já estava me sentindo assim, sem febre, sem dor, apenas a falta de ar. Fazendo a tomografia, a gente descobriu que a minha lesão aumentou de 5% para 25%. E o médico não sabe explicar por quê, porque eles não têm noção do que seja isso. Porque é um vírus que também ele causa danos na sua na, no sistema cardiovascular. E causa danos também nos rins, em vários órgãos. Ele é muito presente em algumas autópsias, ele está em vários órgãos. Então é muito difícil tratar isso a pessoa que já tem doenças pré-existentes, no meu caso, a hipertensão e a diabetes. Então, aí eu iniciei então uma segunda etapa do tratamento, que é com corticoides, né? Corticoides e um novo antibiótico, porque no exame de sangue ainda deu infecção. Graças a Deus, eu não tenho febre, não tenho dor. Porém, eu tenho uma falta de ar que às vezes eu me vem. Hoje em dia eu acordei muito bem.
Eu estou fazendo um aerossol, nebulização. Não consigo fazer um ciclo de respiração profunda. E é isso. Eu penso que a luta dos profissionais hoje é para as pessoas que estão na linha de frente, principalmente os enfermeiros. Não que os médicos não tenham seu valor, ao contrário, eles têm muito valor porque fazem a prescrição, né? Eles conseguem fazer o pró e o prognóstico e o diagnóstico do sintoma. Mas também fazer com que, por exemplo, essa nova lei que eu acredito ser totalmente constitucional, que priva a responsabilidade do agente público, isso do agente do executivo, seja o presidente do executivo, o prefeito ou governador que vai administrar essa situação, isso é totalmente inviável. Eu não posso ter um Estado democrático de direito, uma Constituição federativa, república, sem ter a responsabilidade objetiva do Estado. E a responsabilidade objetiva do Estado passa pelo agente público responsável, seja aqui de forma direta ou indiretamente. Então, dessa forma, não é possível, é preciso ter uma posição muito clara em relação a isso, para que possamos defender, sim, o direito das minorias. E esse direito da minoria se converte em maioria no sentido de que ficar lá, diante desse tipo de não responsabilização, é estar jogando ao léu e não se preocupando, é como fazer teste em cachorro, em boi, e nós não somos isso. É preciso sim cobrar, nesse momento agora, que aqueles representantes políticos, vereadores, possam, nós vamos agora fazer um rastreamento e saber quais são essas verdadeiras personagens, esses personagens que podem estar apoiando a população para que possamos ter um desenvolvimento democrático, um desenvolvimento da saúde e assim um desenvolvimento de toda a nosso pensamento social em relação às pessoas, à segurança pública, à saúde, para que possamos desenvolver isso, para que no futuro nós possamos dar nome aos bois, nós possamos não ter compras super